Hoje temos um dos temas mais pedidos pela mamãe, o circo do Mickey. Também é uma decoração linda. A criançada adora brincar com as pelúcias. Os personagens do circo encantam e o Mickey também. Já se inscreve aí no nosso canal para poder acompanhar cada dia decorações mais lindas e exclusivas. Hoje o nosso espaço recebe o Lucas para comemorar o seu primeiro aninho. Espero que vocês tenham gostado dos detalhes dessa decoração incrível sonhada para este momento. Se inscreve aí no nosso canal, deixe seu joinha, um grande beijo e valeu!